Ross, você tá fabulosa hoje. Tu fez chapinha? Conta, rolou uma alisada no cabelo, né? E ainda passou Enê, maquiagem, fez lifting, lipoescultura, aplicação de botox. Bom dia, Sully. Bom dia, Sully. E aí? Acaba com ele, senhor Sullivan! Neto, assim ele perde a concentração. Ah, não, foi mal. Pé de monstro, pé de monstro, pé de monstro. Acorda a criança. Gêmeos, num beliche. Uma criança humana! Vem! Isso aí é uma máquina mortífera! Tá na hora de entrar em pânico! Tá tudo legal, contanto que aquilo não venha pro nosso lado, tá tudo bem.